Avengers. Oh, sorry I'm late. Try this again. Os cientistas estão lutando contra forças da AIM. Eles querem desertar. Ajude-os. Avistei o inimigo. Você não vai me derrotar. Nada mal. Inimigos. Graças a Deus. Ajudem aqueles cientistas a derrotar as forças da AIM. Estão seguros. Enviando coordenadas de resgate para evacuação.
Bom trabalho, Avengers. Vocês salvaram nosso pessoal para que eles possam lutar novamente. A Resistência certamente terá sucesso com vocês cuidando deles.